Deus achado, nasceste lá no sertão, da alma do nordestino, como nasceu o baião. Canal. Hoje vamos mergulhar nas lendas do sertão nordestino do Brasil e contar a história fascinante de Lampião e Maria Bonita, um dos casais mais famosos e enigmáticos do cangaço. Chora por mim, não fica só se eu não puder levar. Olê, mulher rendeira, olê, mulher renda. Tu me ensina a fazer renda que eu te ensino. Nossa história começa com as origens de Virgulino Ferreira da Silva, que mais tarde seria conhecido como Lampião, e Maria Déia, que se tornaria a lendária Maria Bonita. Lampião nasceu em 1898 no sertão nordestino, e desde cedo, ele demonstrou uma personalidade forte e um desejo de justiça. São Francisco já é meu, com nome eu vou tomar, só não tomo Nazaré porque não posso morar. Só não tomo Nazaré. Olê, mulher rendeira, olê, mulher renda. Em sua juventude, Virgulino foi envolvido em conflitos familiares e, após uma injustiça, ele e seu irmão Antônio, o mais velho, uniram-se a grupos cangaceiros como forma de vingança. E assim começou a lenda de Lampião. Foi durante sua vida como cangaceiro que Lampião conheceu Maria Déia, uma mulher corajosa e destemida que também escolheu viver ao lado de Lampião e seu bando. Juntos, eles se tornaram um casal lendário do cangaço. Maria Bonita era conhecida por sua beleza e personalidade forte. Ela desafiou as normas sociais de sua época ao se juntar a Lampião e tornou-se uma figura respeitada no bando. Lampião e Maria Bonita lideraram um bando de cangaceiros que desafiou a autoridade e lutou contra os latifundiários e a polícia em todo o Nordeste. Eles se envolveram em roubos, confrontos violentos e atos de bondade, construindo uma reputação complexa. Infelizmente, a vida de Lampião e Maria Bonita teve um fim trágico.
Em 1938, eles foram emboscados e mortos pelas forças policiais, encerrando assim uma das histórias mais famosas do cangaço. O legado de Lampião e Maria Bonita continua vivo no Nordeste do Brasil. Suas vidas e suas histórias inspiraram músicas, filmes, livros e a cultura nordestina até os dias de hoje. Esperamos que tenham desfrutado desta jornada pela história do cangaço e do lendário casal Lampião e Maria Bonita. Se gostaram do vídeo, não se esqueçam de deixar um like, compartilhar e se inscrever no nosso canal para mais histórias fascinantes. Até a próxima! Chapéu de couro e o fuzil na mão. Lá vem Sabino, mais Lampião. Chapéu de couro e o fuzil na mão. Lampião diz que é valente, é mentira, é corredor. Correu da mata escura que a poeira levantou. Correu da mata escura que a poeira levantou. Lá vem Sabino, mais Lampião. Chapéu quebrado e o fuzil na mão. Lampião tava dormindo, acordou-se assustado. Atirou no pensando que era um soldado. Atirou numa brauna pensando que era um soldado. Lá vem Sabino, mais Lampião. Chapéu de couro e o fuzil na mão. Lampião saiu de Patos